compre e pague só lá no dia 1º de abril. 1º de abril? Comprou, ganhou brinde. Mentira da boa essa. 5, 10 e até 20 vezes pra pagar. Só falta dizer que é no Queres. Claro que é no Queres. Compre agora, pague só lá no dia 1º de abril em até 20 vezes pelo crediário próprio. E ganhe brinde. Veja. Conjunto estofado, só R$57 mensais e ganhe de brinde um tapete. Queres, a loja de verdade da gente.